Oh, eu gostei daqui. Sozinho, né? Gostei. Ó, ficar sentadinho aqui também, ó. Ô, amor, nós deveríamos ter vindo pra cá. Vamos vir pra cá agora. Nós Fazer um pode... almoço aqui. Eu vou parar aqui. Olha, tem um gatinho filhote. Ah, isso acabou já. Olha, aqui já não dá. Olha pra mim, amor. Já não dá mais pra passar. A gente tá aqui, a gente trocou de lugar, né, amor? É, a gente agora tá aqui nesse lugar melhor, né? Porque nós estava ali, naquele canto. É, nós estava lá. A gente veio andando e acabou gostando desse lugarzinho aqui. Vou mostrar melhor pra vocês. Bom, eu acho que eu vou... Galera, o que vocês acham de pegar uns pedaços de lenha aí, tacar fogo e assar uns pedaços de carne? Porque como eu comprei muita carne, dá pra fritar ela na frigideira, né? E assar. Pegar o papel alumínio, a gente trouxe papel alumínio aqui. Trouxe. Papel alumínio, a gente enrola a carne no papel alumínio, dá uma temperada. Faz uma fogueirinha. É, pega, não sei se pode pôr óleo, não sei se tem óleo, nunca fiz isso. Tá, coloca um pouquinho de óleo. Pra não ressecar. Um pouquinho de óleo, sei. tempera a carne e coloca um alho, Isso, né? Acho que fica isso. bom, fica bom. Coloca um alho. Aí a coloca gente faz- a carne pra cozinhar no vapor. No... Aí eu tô pensando em fazer o quê? Fazer uma fogueira aqui, ó. Fazer aqui a fogueira. Aí a gente assa uma carne aqui, né? No papel alumínio, Isso. né? Aí enquanto isso, no fogareiro ali, eu faço... Nosso fogareiro tá aqui, ó. Eu faço um arroz. Um arroz, ali tem feijão. Faço arroz, feijão. E a carne, a gente come a carne assada, Assada, né? isso. Fechou. A gente só não vai saber o ponto do assado, né? Porque a gente... Ah, Essa é mas a nossa aí... primeira vez, hein? Ó, se queimar vai ser culpa de vocês aí, viu? Tô brincando, mas é isso aí. Vamos catar Uns gravetos. os gravetos. A gente vai ter que sair aí no meio dos matos aí pra catar. Uns gravetos secos. Ó, tem uns ali, né? Ali. Ah, é. Fechou, perto do... Tem uma ave ali, tem um... É, uma tem garça. uns outros ali do outro lado. Que tá mais sequinho do que esses. E vamos Aí pra- pegar. Pra pôr fogo eu não trouxe isqueiro. Não trouxe nenhum isqueiro. Eu acho... O que vocês acham aí? De tentar tacar fogo Pelo fogareiro, no né? fogareiro, É, né? Não tem outro jeito. Quem não tem cão, caça com gato. fazer o quê? Né? Isso aí. Isso aí, então. Então, Partiu pegar graveto. graveto.
pouco aqui, tá? Vamos pegar mais. Peguei um pouco aqui também. A gente começa com esse. Aí conforme o fogo vai pegando lá, vai acendendo, né? Vai pegando mais, né? Vai pegando mais. Tem mais pro outro lado também. No meio daqui, porque o vento tá de lá pra cá. É, né? Se nós for fazer ali, É. vai vir tudo a fumaça na nossa cara. Né? O que você acha aqui? Fechou, perfeito. Bom, aqui a gente vai fazer nosso forno. Aqui. Coloquei umas pedras aqui. Será que eu consigo botar fogo aqui? Será? Nossa, a Vanessa foi longe. Olha onde ela tá. Ih, se enfiou no meio do mato. Meu Deus do céu. Nossa senhora. Não sei se a câmera vai conseguir pegar, mas a Vanessa foi longe. Deixa eu ver aqui no nível máximo. Ela bem aqui, ó. Bem na pontinha aqui do dedo. Acho que deve tá bom, né? Amor, você quer botar fogo? O que você acha? Essa parte eu vou deixar com você, viu? Quer deixar comigo? Essa parte do fogo eu vou deixar com você. Eu coloquei os gravetinhos secos. Coloquei uns pedacinhos de papelão. Tá. Uns pedacinhos de papel. Eu acho que é só, né? Ah, só. Tando tudo seco, pega fogo fácil. Tá tudo seco. Tá calor, amor. Tá calor também. Não tá aquele... O frio e os gravetos não tá nem molhado. Não. Aí tá de boa, né? Segura com o pé. Isso. Cuidado pro fogo não pegar na sua mão. É. Esse aí é um fogo Nutella, né, amor? Ah, é a minha primeira vez, né? Tem sempre a primeira vez, né, galera? Pô, mais um pedacinho de... Ó, tá começando, tá começando. Puta, mas já tá muito quente isso aqui. Ah, deixa assim pegar o fogo por enquanto. A gente colocou umas pedras ali pra tampar um pouco do vento. Puta bagaceira. Tá. Tá quente já? O fogo ali já tá bem fortinho. Enquanto isso eu vou temperando a carne. Olha.
de azeite, né? Um pouquinho de óleo, pra não ressecar a carne. Um pouquinho de sal. Aproveitar e colocar essa mostarda que sobrou do cachorro quente. Perfeito. Minha mão tá limpa, tá, gente? A pedra virou. Virou? Ó, não sei se é assim que faz, nossa primeira vez. Bem simples. Bem simples mesmo, né, amor? Ah, aqui é tudo simplificado. A gente nem ia fazer isso. Mas tudo tem a primeira vez, tudo. É. Se você não tentar a sua primeira vez, Nunca vai ter história pra contar. dando certo ou dando errado, vai ter história do mesmo jeito. Galera, será que assim tá bom? Ah, Carne. creio que tá. A Vanessa aqui, ó. Será que é assim que se faz? Não Ó, sei. já tá fazendo barulhinho. Quer dar uma olhada aí? Vou gravar aqui de perto. Espero que eu esteja fazendo certo, viu? E o que é o certo e o errado? Né? Bom, aqui dentro tem... tá a carne. A gente embalou bem na... A Vanessa embalou bem na... Qual é o nome, amor? No papel alumínio. E agora não vou pôr mais madeira, porque tá muito forte esse fogo aí. Vou deixar assim e daqui a pouco a gente tira pra ver como que ficou. Lembrando, é a nossa primeira vez. Olha como tá já. A carne tá ali. A gente colocou um pouco só de carne. A gente não colocou muito porque a gente tava um pouco receoso, com medo de dar errado. Aí a outra tá ali, que eu vou mostrar agora. Aqui é a nossa cozinha. A outra carne tá aqui, nesse papel alumínio. Se der certo a outra, a gente coloca essa. Panelinha aqui, eu vou fazer o arroz. Cortar o alho. Óleo tem aqui, sal. Aqui tá o arroz que eu vou fazer. Aqui tá o feijão que eu vou fazer, já é pronto. E aqui é a farofa. E é isso. Picando o alho aqui, galera, pra já começar a fazer o arroz. E aí, amor, como é que tá a carne, será? Bom, eu já vou tirar a carne. Já vai tirar? Já vou tirar. O que você acha?
Vamos tirar. Vamos? Bora. Vamos lá ver ele tirar? Tirar a carne. Cuidado, amor, cuidado, porque tá quente. Vai. Tá gravando. Então, alguém pra me te ajudar. Aí, gente, será que ficou bom? Vamos ver. Vamos ver? O cheiro de churrasco. Deixa eu pegar aqui uma faquinha, tá? Ah, tá quente não. Tá quente não? Não, tá muito não. Lembrando, gente, lixo no lixo, tá? Todo lixo catado, colocado em sacola. Ah, menina, você é foda, hein? Gente Olha, do céu. Olha Puta que merda. delícia. Amor, lá o nosso primeiro não deu errado. Ele não tava acreditando em Puta mim, gente. merda, olha. Ele não tava acreditando em mim. Não, Ele pegou. calma aí que eu vou tirar daí e vou colocar no outro. Ele tava com medo que desse tudo errado e perdesse o valor da carne. Mas não, olha que delícia. Nossa, tá dando água na boca. Não, amor, o cheiro tá uma delícia, gata. Olha. Ó, deixa eu mostrar aqui. Nossa. Agora sim, a outra que tá ali vai também pra cá. Vai, a gente só precisa arrumar mais Gravetos. Não, mas isso tá de boa. Tá de boa. A gente vai Igual comer o nessa tanto carne. de graveto que tem. Enquanto eu vou fazendo um arroz e feijão, né? É. Fechou. Ali tá o alho, que eu vou fazer o arroz, que eu tava cortando. Mas olha essa carninha. Boa. Tem gosto de churrasco. Nossa. Olha onde que foi feita aquela carne. Meu, a gente tá muito feliz. Por quê? Foi feito aqui, meu. E olha que a gente comprou o fogareiro. Ó. Se eu soubesse, não tinha nem comprado isso aqui. Aí o que a gente comprou? A gente ia fritar a carne, né, amor? A gente ia fritar. Mas assim tá bem melhor. E foi feito aqui, ó. Simples. Uns pedaços de pedra. Ali, ó. Tem uns pedaços de graveto aqui, tá vendo? Esse graveto que a gente pegou daqui mesmo, né? Foi. Tudo achado aqui mesmo. E já apagou. Eu achei que ia ficar muito tempo aí. Agora eu vou fazer o arroz, né? Acender aqui o fogareiro. Dessa vez eu aprendi, tem que deixar ele mais a chama menor. Da outra vez eu coloquei chama maior, acabou queimando o alho. Dessa vez não vai queimar o alho não. Tá aqui fritando o alho, vou colocar o sal. Nossa, que cheirinho bom. Olha. O cheiro que tava de churrasco dessa carne
Agora o cheiro do O alho. cheiro do alho. Arrozinho feito. Meu, que incrível isso. Bom, hein? E a gente achou uns pedaços de carvão aqui no meio do mato, que o povo vem fazer churrasco aqui. Uns pedaços até que grandes, e colocamos ali no meio ali dos gravetos, tá? A gente não gravou fazendo isso. É, a gente aproveitou, achou, né? É, achou. Tava bonzinho ainda, tinha uns pedação grande de 10 centímetros. Mas colocou no meio. Por isso que ficou um gosto de churrasco. E aqui tô eu, esperando o arroz ficar pronto. O Muzi tá lá, passando repelente. Tem alguns mosquitinhos aqui. Mas é isso aí. Ele vai procurar alguns gravetos também pra colocar outra carne pra assar. E é isso. Bora esperar pra... Esse rango tá com um jeito, um gosto de ser gostoso, hein? Comecei, tá? Bom, vamos colocar a segunda parte agora. Tá quente. Aqui, que nem o outro que eu fiz, foi o meu primeiro, né? Mas eu pensei assim, se eu colocar graveto em cima, eles vão pegar fogo e vai aquecer em cima também. É, verdade. Não faz sentido isso? Faz. O arroz tá aqui. Quase pronto. O amor tá ali. Fazendo a carne. Olha que delícia. Em lata? Pra ser mais rápido, né, amor? Isso. Aqui já tá cheirando carne. Já, né? Já. Eita, esse cabo não é estável. Amor. Eu não sei furar. Então eu pego a faca, faço um buraquinho pra mim abrir. Mas lembrando que ela tá com a faca assim, né, na lata. Se o canivete fecha, corta o dedo dela. Ela não pensou nisso. Não, mas eu não fui com força, não. Calma aí, galera. Pronto, amor da minha vida. Obrigada. E é isso. Vou dar uma temperada nele agora. O arroz já tá aqui pronto. Só comer, né, amor? Enquanto isso ali atrás, olha o fogo que tá. Vocês conseguem ver aí? Bem aqui, ó. Agora o fogo não tá muito embaixo, agora tá em cima. Você tá gravando eu ainda? Eu amo alho frito. Tem mais alguém que ama alho frito aí? E no feijão eu gosto muito de colocar esse creme de cebola. Nossa, fica um gosto muito bom
E sem contar que ele dá uma engrossadinha no caldo. Uma delícia, né, amor? Oh, fica muito bom. Pô, se você estivesse aqui pra sentir o cheiro. Muito bom. Imagina você tá no meio do mato, com fome, e vem um cheiro desse. Vamos tirar outra. Vem olhar de perto aqui como é que é. A moça vai pegar agora dessa vez. Nossa, tá quente aqui, hein? Eita! Coloca aqui, amor. Você quase saindo a carne daqui. Aê, menina. Agora vai. Agora vai. E esse aqui foi o resultado de hoje. Nem sabia que seria dessa forma, né, amor? Feijão, arroz, farofa, a carne que a gente fez aqui na fogueirinha. E é isso. A gente trouxe um limãozinho, a gente vai espremer na carne, né, amor? Nossa, vai ficar amor uma do delícia. céu. Nós Já tá trouxe dando- suco também, né? É, já tá dando água Olha. na boca. Melhor vai ser comer com essa vista aqui, ó. Thiago me apronta cada coisa. Olha onde ele quer comer. Já arrumou outro lugar. Falou que quer comer no lugar diferente agora. Vamos comer aqui então. Aí. Enquanto o Thiago tá ali dando uma organizadinha na louça, eu vou organizar essas coisas. A gente trouxe miojo, não usou. A gente trouxe suco, não fez. Tem muita coisa que a gente trouxe que a gente acabou não fazendo. Então, vou organizar aqui pra gente deixar mais bonitinho, né? A gente comprou um paninho de prato pra colocar em cima
da mesa pra não sujar. Porque, ó, se fosse ter deixado, teria já sujado a mesa, né? Aqui, ó, caiu café. Então, se fosse, teria sujado a mesa. Aqui tem o porta-copo. Isso é uma ótima mesa, viu, gente? Agora eu vou organizar essas coisas, guardar nas bolsas. Aqui tá a comida, o arroz que sobrou, a massa de tomate. Aqui tá as carnes. Feijão a gente comeu tudo. Aqui o moço ele deu uma lavadinha pra não ir sujar a bolsa, né? No caso a gente lava melhor. Aí eu vou guardar, eu vou organizar pra gente já tá indo. Então é isso. Concluímos mais um dia de hoje, graças a Deus. Fizemos o nosso acampamento. Fizemos carne, arroz, feijão. A gente tá bem alimentado. Bem saciados. Bem né? saciados. Nossa. Depois que a gente comeu, deu uma fraqueza, né, amor? Deu uma fraqueza, nossa. Mas assim, a gente já terminou de arrumar as coisas, já pegamos os nossos lixos, tá tudo dentro da sacolinha. Vamos levar com a gente. E é isso aí. Muito obrigada por chegar até aqui, né? Quem chegou até aqui, muito obrigada por estar vendo nossos vídeos. Se puder dar um like, se inscrever, vai ajudar bastante a gente. O intuito do nosso canal é fazer esses mini acampamentos, né? Não é um Por acampamento, enquanto, sabe, aquele acampamento bem equipado, Barraca, tudo, com tudo. barraca, Que a gente com ainda não tem, lanterna. né? Barraca, a gente precisa comprar muita coisa ainda. Mas com o pouco que a gente tem, a gente já começou, né, amor? Tem muita gente que se planeja muito para fazer uma viagem, mas acaba não acontecendo, imprevistos acontecendo. Então, se você tem um plano de fazer algo, faça rápido, não pensa muito. Às vezes acaba pensando muito e acaba não dando certo. Ou nem conseguindo fazer não dá certo. Acaba nem indo. Então, porque se você for parar para pensar, e se acontecer um imprevisto amanhã? Ninguém sabe se pode acontecer. Então, melhor a gente viver o agora, pegar e ir, sabe? A gente tá comprando aos poucos as coisas. A gente não tá conseguindo comprar tudo de uma vez. Sairia muito caro para nós. Mas a gente tá de moto. A gente tá levando pouca coisa. Parece que é muito, né? Mas é pouca coisa. Fica tudo bem compacto. É 2 bolsas. Uma bolsa de, acho que 30 litros no máximo. E a outra dela é bem pequenininha. Tá até aqui atrás. Tudo que vocês viram tá tudo ali. Tudo nas bolsas. A gente quer deixar tudo compacto, tudo bem compacto. Quando você abre, se transforma aquela... Tudo aquilo que vocês viram, né? Tudo aquilo. Então é isso. Se tiver alguma dúvida ou se quiserem dar um palpite. Um palpite. Uma sugestão. Alguma coisa. Quer falar que gostou, fala que não gostou também. Se não gostou de alguma coisa, fala. Igual a gente fez nossa primeira fogueira, né, amor? Nossa primeira carne. A gente gostou bastante. Nossa, se tem um jeito diferente de fazer, não sei. Fala pra gente. A gente pode testar, né, amor? Eu achei que iria ficar ruim, viu? Mas ficou bom. Ficou bom. Por se tratar de madeira, achado assim, eu achei que ia ficar, tipo, pegar um gosto ruim na carne. Mas não. Não, meu, é incrível. Incrível. Parece que foi feito, não 100% churrasco, mas tem um leve gosto de churrasco. Muito bom. Ficou uma maravilha. A gente amou muito o dia de hoje, né? Nossa, uma maravilha. Melhor é impossível. E agradecer a Deus, né? Por esse dia maravilhoso. Agradecer a cozinheira aqui, de mão cheia.
o churrasqueiro. Ah, obrigado. E é isso aí. Muito obrigado por quem chegou até aqui. Muito obrigado mesmo. Obrigado mesmo. Valeu. Tchau, tchau, galera. Tchau.